Pessoal, beleza? Agora vamos arrumar essa calha aqui, galera. Onde que eu tô usando essa madeira aqui, ó, pra prisear, pra me bater. Igualmente eu vou fazer de cá agora. Eu vou tirar aqui 5 centímetros aqui, mais ou menos. Eu vou deixar esse meio aqui, ó, com 15. Onde que eu quero que vocês prestem atenção aí, beleza? Thank you.
Pessoal, ficou desse jeito, galera. Igualmente eu falei pra você, usei essas madeiras aqui, ó. Reaproveitei essa bica. Aí, ó. Na onde a gente vai, tá sentando ela lá. E Deus abençoe que ela funciona super legal aí, beleza? Pelejando aqui, galera. Devagarzinho, mexendo. Por incrível que pareça, nunca sarei da rouquidão ainda. Já tive lá na roça. Já dei uma curtida nas coisas, lá gado morrendo, mas... Fazer o quê? Fazer o quê, né? Um paluta aí, agarrar. E a gente tá terminando essa área aí, o mais rápido possível. Se inscreve no canal se não for inscrito.